Olá, TV Campus Entrevista no ar. E hoje eu vou falar sobre um assunto que ainda gera polêmica, né? Mas aos poucos a gente vai superando isso, que é a Universidade Fora do Armário, que é um projeto desenvolvido pela UNE, né? Universidade Nacional dos Estudantes, andamento desde 2005, também tem seu representante aqui no FSM, e nós vamos conversar também sobre o projeto coletivo UVOR. E estão aqui comigo o Fabrício Cenci Derré, aluno das Relações Internacionais, acadêmico, também integrante do coletivo VOU, e a Gabriela Quarteira, acadêmica de psicologia. Obrigado por vocês terem vindo. Parece que o projeto já está em andamento, né? Vocês tiveram já um encontro, hein, Frederico Westphalen? Estiveram lá, Fabrício? Obrigado Isso por ter mesmo. vindo. Obrigado pelo convite, primeiramente, né? Como tu disse mesmo, o Universidade Fora do Armário, esse seminário já está em andamento, né? Ele começou segunda-feira, a programação em Frederico Westphalen. A ideia central era que a gente pudesse trazer esse seminário, essa edição de 2012, para todos os campus da universidade, né? Frederico Westphalen, Palmeira das Missões, para além de Santa Maria, né? Que a gente sabe que são cidades do interior, que tem bastante preconceito ainda. Então, é uma forma de estar introduzindo esse debate. Começou ontem em Frederico Westphalen, foi um dia cheio, assim, foi bem interessante. Como é que a gente sabe que a população do norte é meio conservadora ainda, né? É bastante conservador. Eu sou de lá e eu vejo bastante diferença quando eu venho para Santa Maria, sabe? Então, às vezes, é o primeiro contato do universitário com essa temática dentro da academia, sabe? Como é que é possível romper isso, hein? Você acredita que é possível ver aquela estratégia para romper esse conservadorismo, aceitar as pessoas como elas são, entrar no imaginário do John Lennon? Olha, acho que nós, enquanto coletivo VOI mesmo, né, Gabriela também pode dizer, a educação a gente acha que é uma ferramenta muito importante para isso, sabe? A educação é o cerne. Tu pode criminalizar a homofobia, por exemplo, para prevenir crimes, mas a educação é que vai fazer aquela transformação mais estrutural nas sociedades. Ninguém nasce preconceituoso. Isso é construído culturalmente ao decorrer da vida. Então, a única maneira de nós estarmos inserindo esse assunto, poder estar levando esse assunto até as pessoas, é fazendo debates, inserindo essa temática dentro das universidades, para as pessoas poderem estar debatendo sobre o assunto e estar podendo quebrar esses paradigmas. É dessa maneira que é importante estar levando o UFA também para os outros campi da UFSM. Você sente ainda essa questão ainda, esse preconceito ainda? É muito latente esse preconceito? Muito. Sempre gera muitas piadas em relação ao nome, em relação à temática. Acham que não é só a inserção da temática LGBT dentro da universidade ou questão de debater esse assunto, e sim fazer uma apologia à homossexualidade, o que não é exatamente, não é isso, né? Porque o que a gente quer é poder estar trazendo esse assunto, tirar da invisibilidade, tá quebrando esses tabus que a sociedade nos impõe, né, ao decorrer da vida. Sabe, sempre ali uma carta no jornal que o cara criticava muito esses movimentos do dia da consagração, você tá? Vocês tinham que fazer a respeito para evitar os preconceitos contra os homossexuais, lésbica, é que os desfiles viram um carnaval e as pessoas acabam, eles naquela fantasia deles, acabam gerando, inclusive, a piada, girando o preconceito em cima. E os homossexuais, mas nós não somos isso. Vocês concordam com isso ou não? Chega a ver esse Olha, fator? Porque, né, a gente se diverte vendo aquilo. sim. Mas no fim, eles vão conseguir o respeito assim? O que era a pergunta do jornalista que fez a crítica? Não existe um consenso sobre isso, né? Algumas pessoas acham que, por exemplo, as paradas LGBT da forma que acontecem hoje são um ato político, sim, sabe? A própria exposição do corpo, às vezes está num trio elétrico, tu vê uma drag queen expondo o corpo dela, é um ato político isso, sabe? A gente acredita que esses movimentos que juntam, por exemplo, milhões de pessoas numa avenida, têm essa capacidade, deveriam ter um pouco mais de caráter político mesmo, sabe? Do debate, do discurso. Porque muitas pessoas estão lá realmente para festejar, e eu acho que é importante a festa também, né? Porque o cotidiano de homossexuais não é fácil, a gente sabe. Então a festa também é importante, mas tentar resgatar um pouco do porquê fazer uma marcha, fazer uma parada, sabe? O Champagne fez um filme maravilhoso, né? Sobre aquele político americano, que era sério e tudo, acabou sendo morto, né? Mas hoje, como é que vocês veem? Onde é que está o maior preconceito, hein? Os jovens têm esse preconceito? Os jovens se aceitam mais ou as pessoas mais mais avançadas? Como é que vocês veem? Você chega a observar isso? Quem mais tem preconceito?
Quem mais tem preconceito? Isso é uma boa pergunta. Eu acho que a gente não pode dizer qual só a faixa etária tem mais preconceito, porque antigamente isso era um debate que não era trazido e não era comentado. E se você era homossexual, ninguém sabia, né? Você ficava dentro do armário, claro, e não incomodava isso, ninguém. É. Hoje em dia, não. Hoje em dia, as pessoas já se sentem mais empoderadas de sair à rua, de reivindicar seus direitos. E então, a gente pode pensar, supor que as pessoas mais velhas são mais preconceituosas do que as mais novas. Mas a gente não pode afirmar isso, porque existem muitas pessoas novas que são também preconceituosas ainda, que não aceitam ainda, né, a população LGBT. Então, é difícil estar classificando por faixa etária. Mas sabe, eu noto o seguinte, eu acho que hoje até a gente aceita o homossexualismo masculino, mas se choca com o homossexualismo feminino ainda. Isso eu noto ainda, que as pessoas se chocam um pouco e que as mulheres não são mais tão assumidas como são os homens, né? Existe mesmo, isso que a acadêmica de psicologia chega a observar isso, que eu tô errado, não pode me corrigir se eu estiver errado. Primeiro, como acadêmica de psicologia, corrigiu a palavra homossexualismo, né? Porque não se usa mais essa palavra, porque o ismo classifica como doença, né? Então agora se usa homossexualidade. Homossexualidade. Isso. Porque homossexualismo ainda está muito atrelado à doença, o que já foi abolida essa palavra, né? A questão da homossexualidade masculina e homossexualidade feminina. A mulher tem bastante a questão do duplo preconceito, que a gente chama, né? Por ser mulher e por ser lésbica. Porque está muito ainda envolvido na questão da sexualidade, da mulher vista como um objeto, de muitas vezes o homem tem aquele fetiche de estar no meio de um casal de lésbicas, não respeitando a sexualidade da mulher. Então, tem muito isso. Então, às vezes, pode parecer que a mulher seja mais reservada nesse aspecto. Mas também, por outro lado, essa questão da aceitação da sociedade. A gente pode pensar também que pelo fato do homem ver a mulher como um símbolo sexual, ainda mais duas mulheres juntas, mais, né, aceitável. Mais aceitável. Tem muita gente que acha lindo ver uma foto de duas mulheres se beijando, mas quando tu olha um homem, aí já é outra história, sabe? É aquela gera coisa repulsa da mulher enquanto um objeto sexual. Então tem essa contradição ali. Me diz uma coisa aí, como é que é possível conseguir um movimento? Porque também pode gerar o contrário, pode surgir também a heterofobia, né? Isso pode acontecer? Pode. A gente nunca está livre de acontecer nada, né? Novo. Mas eu acho que as pessoas confundem muito, porque elas levam tudo ao extremo. Não é porque umas pessoas reivindicam seus direitos que elas não estão querendo passar por cima dos direitos dos outros. Tem que analisar que essas pessoas já sofreram também na pele e, às vezes, não querem que o outro sofra. Eles só querem poder viver com dignidade, que eu acho que é o caso da população LGBT, sabe? Sim. Que é o que eu trouxe antes, a questão das pessoas acharem que tudo gira em torno de uma apologia à homossexualidade. Sim. E a família, hein? Geralmente a família, né? Ainda não são educadas para receber um filme homossexual. Aquele choque, né? Como é que é possível trabalhar? Porque a gente vê seguidamente na televisão mães elogiando, não, eu acato meu filho porque é homossexual, mas o filho é famoso. Aí quando tu vai realidar com as pessoas de mais baixa renda, isso sente muito mais choque, sente mais preconceito em cima, né? Você sente essa relação mesmo? É que varia muito de família, né? Mas, claro que muitos homossexuais sofrem com isso. São colocados para fora de casa, acabam por isso sendo marginalizados, né? Não tendo que se virar. A gente tem até que criança já nasce homossexual, né? Tem que lidar com isso desde pequeno. Como a Gabriela falou, depende muito de cada família, né? Tem famílias, por exemplo, de cidades do interior que aceitam os filhos numa boa, tem famílias de cidades maiores que
é uma cidade com uma cabeça mais aberta, em geral, e às vezes não aceita, existe essa barreira, sabe? Então vai depender muito de cada família, da formação dessa família, da criação desses pais. Do meio universitário, como é que é? Há boa aceitação, tudo? Não, não existe bullying para os homossexuais? Ah, olha, eu acho que existe em todo lugar, né? Uhum. Em maior ou menor medida. E a Universidade Fora do Armário vem nesse sentido, né? De tentar suprir essas lacunas, de tentar trazer essa temática à tona. Sim. Mas existe, assim, existe. Uhum. Eu já, particularmente, acho que existe bastante por nós estarmos dentro de uma universidade, uma instituição de ensino superior, em que as pessoas deveriam muito mais, além de apenas... Se a universidade apenas formar profissionais, ela também formar pessoas capazes de refletir. Então, eu acho que existe muito para nós estar numa instituição superior, de ensino superior. E eu acho assim, ó, fica a pergunta de reflexão, se não existisse bullying ou não existisse homofobia dentro de uma universidade, dentro da educação, será que a gente teria mais, por exemplo, travestis dentro da universidade? Uhum. Porque hoje em dia a gente tem travestis dentro das universidades? Uhum. Ou será que todos os travestis do mundo, do Brasil, não querem estudar? É verdade. E o evento em si, como é que está a programação? Onde é que vão ser os debates, tudo? Uhum. Bom, aqui não sei se vai ser... Vai rolar amanhã em Palmeira das Missões, né? Uhum. O debate de lá. A gente está tentando trazer a temática da diversidade sexual inserida na educação, né? Uhum. Que como a gente acha que a educação é uma ferramenta de transformação social. Trazer a questão da diversidade atrelada à educação é importante, né? Trazer também a questão do movimento LGBT de Santa Maria. Então a gente vai estar levando, digamos, o que a gente realiza em Santa Maria para esses espaços, até mesmo para empoderar os estudantes de lá, uhum. talvez estimular a criação de coletivos novos, assim. Em Santa Maria vai acontecer no dia 6, quinta-feira, no prédio do prédio da antiga reitoria no centro, no auditório, às 1h30, às 13h30. E também, né, essa temática inserida na educação e falar um pouco do movimento em si de Santa Maria. Da exibição do filme Meninos Não Choram. Isso, né? Isso na sexta-feira, no espaço do Catacultura, que é um espaço que a gestão em frente do DCE, a gestão de 2011, criou, que fica na Catacumba, que é na sexta-feira, a exibição de documentários, filmes, aí depois a gente faz um debate sobre o filme relacionando com a temática. E no sábado... Para fechar a semana de programação, a gente vai fazer uma festa na Boate do DCE com a temática LGBT, focando os cantores LGBTs, para valorizar. Você fala do Voe, né? Se o Fora do Armário gera piada, o Voe eu acho mais romântico, mais poético. Uhum. Voar. Inclusive, eu sonho que voo. Adoro sonhar que estou voando, né? Voo acho que vem uma ambição da pessoa. Como é que é o coletivo Voe? Como é que ele funciona? Bom, o coletivo Voe surgiu no final de 2011, é uma demanda do Congresso Estudantil que aconteceu também no final de 2011, né? Então, numa das plenárias foi tirado que seria criado um coletivo sobre diversidade sexual na universidade. Uhum. Inicialmente a gente se formou enquanto um coletivo que combateria o machismo e a homofobia no ambiente acadêmico. Uhum. Mas com o tempo a gente foi vendo que a gente pode ir muito além do ambiente acadêmico, né? Uhum. Extrapolar os muros da universidade e ir também para outras comunidades. Uhum. Machismo. Tem ismo no meio. Racismo também tem. É uma doença social, no caso? Doença. Pensa um pouco. Quem que sabe pode ser, né? Considerado uma doença social. É. Pois é, mas já está extinção. Pode deixar que daqui a um tempo o mundo vai seguir. Eu acredito muito na utopia, viu? Eu acredito muito nas mensagens do John Lennon, do Imagine. Eu acho que a gente chega lá. Mas o nome Voe também vem no sentido de liberdade, né? É verdade. Então eu acho que é isso que a gente busca. A liberdade de tu poder fazer todas as escolhas e ser respeitado por todas as escolhas individuais, as liberdades individuais de cada um e o respeito que o outro tem que ter frente a isso, né? Uhum.
Um dia a gente chega lá, tá? Uhum. Acreditar. Acredita nisso. Eu acredito na utopia, eu sou crente na utopia. Eu acredito no mundo fraterno, todo mundo viver sem problema nenhum. Né? E o corpo é bonito, o corpo merece ser cultuado. Com certeza. Eu acredito. A gente para ver um carro, para ver uma loja, coisa parecida, uma roupa. O corpo também merece ser cultuado. Sim. O corpo é uma festa. O corpo é uma festa, é verdade, tá? Obrigado por ter vindo, parabéns pela coragem de vocês. Tá, a gente que assim. A gente agradece, no nome do coletivo Isso. Oi, do DCE tá. também, a oportunidade de estar divulgando o nosso evento. Isso. E convidar as pessoas, né, reforçar o convite para participar da Universidade Fora do Armário, quinta-feira, e sábado, sexta, Catacultura, e no sábado a festa do boate. E também agradecendo não só por estar divulgando o evento, mas nós estar podendo trazer o assunto para as pessoas pelo menos poderem pensar, ficar com uma pulguinha atrás da orelha, refletirem sobre tudo que, todos os conceitos que foram impostos desde que elas nasceram até hoje, de como é a nossa sociedade, o dia a dia, as ações, os xingamentos que as pessoas usam, utilizam, né, que são bem homofóbicos. É verdade. Mas tudo bem, um dia alguém vai agradecer vocês, o trabalho de vocês, tá, gente? Vou agradecer já hoje, tá? TV Campus Entrevista fica por aqui, voltamos numa próxima. Obrigado, até lá!